Bom dia, Giovanni. A comunidade quer saber. Já está preso o motorista da Kombi escolar que estuprou uma criança de 4 anos na região da cidade de Piraquê? Sou o Wagner Barro do Setor Araguaína Sul. Coloca a sirene da polícia aí, diretor, e volta pra cá. Olha, quero aqui até que parabenizar a equipe da TV Amazônia, nosso colega de trabalho, Divino Bertânia Júnior. Ele que teve acesso a todas as informações e também fez um material muito bacana, aonde a justiça conseguiu chegar ao indivíduo, né? Ele é suspeito de abusar de uma criança de 4 anos de idade, uma reportagem que deu uma grande repercussão. Ontem ele foi preso, ele está nesse momento disponível na Casa de Prisão Provisória de Araguaína, na CPPA. Ele foi ouvido pelo delegado plantonista, já teria contra ele um mandado de prisão em aberto, né, contra esse crime, né, que ele é suspeito desse crime de abusar de uma criança. O que chama a atenção nessa história é que a criança tem apenas 4 anos de idade. E o que chama mais atenção que seria um indivíduo que todos os dias ele levava as crianças para a escola, pegava na cidade e levava até a escola, ou seja, ele é suspeito de abusar dessa criança. Se você acompanhar o relato da mãe, da criança, falando o que de fato aconteceu, é algo que parte o coração. A notícia que eu trago sobre esse caso é que ele sim está preso, está à disposição da justiça, tem um mandado de prisão em aberto, uma preventiva de 30 dias, é claro que as investigações vão avançar nos próximos dias, e com 30 dias aí a justiça tem que decidir se esse homem vai ser colocado em liberdade ou não, se vai ficar preso na casa de prisão provisória de Araguaína. Infelizmente, uma triste notícia, né? Segundo informações, quem conhecia esse homem disse que era um homem calmo, né? Um homem que não apresentava ser tão agressivo, principalmente para o lado de crianças, né? Pegou aí muita gente de surpresa, mas claro que a gente vai acompanhar esse caso, e quando sair a notícia aí, se esse homem vai ser indiciado, se ele vai ser colocado em liberdade, a gente traz para vocês também.